Barra da Lagoa, Praia Mole e Lagoa da Conceição. Estamos no Parque Estadual do Rio Vermelho, Florianópolis, Santa Catarina, Brasil. Dia 25/1/2023. Exatamente 18 horas. Projeto Tamar. Barra da Lagoa. Paraíso gastronômico da Barra da Lagoa. Bem-vindos. Cidade da Barra, Projeto Tamar, das tartarugas. Ao kit, ao kit. Lagoa da Conceição, Joaquina e Barra da Lagoa.
Olha o paraíso em Florianópolis. Fazendo stand-up, uma galera nadando ali. Então naquela parte que eles devem estar ali deve ser muito raso. E o canal deve ser aqui, ó, onde as lanchas passou. Linda essa lagoa, né? Meu povo, que lugar lindo. Florianópolis é tudo de bom. Que água linda! Ai, que fofinho! E o pôr do sol cada vez mais lindo. Se você for pra lá, você vai pra Praia da Joaquina, você vai pras dunas da Joaquina, você vai pra Campeche, você vai pra Armação, você vai pra Matadeira? A Armação é onde eles armavam pra pegar as baleias, e na Matadeira é onde eles finalizavam, assim diz um
assim, diz um manezinho da ilha, explicando pra mim ali. Estamos debaixo da ponte. O menino vai pular ali, ó. Olha onde é que ele está indo. Tá indo no meio da ponte, que ele vai pular lá do meio da ponte. O tal do moleque é complicado, né, galera? Não tem medo, velho. Moleque não tem medo. Vendo só os pezinhos dele lá, ó. A mãozinha dele. Ó, os pezinhos dele lá. Já pulou na água também. Thank you.
É gelada a água. Olha que água clarinha, maravilhosa. Que delícia. Essa água é saloba. Ela não é doce e não é salgada, né? Ela é misturada. As casas já são ali, ó, já de cara com o rio. Com o rio não, com a lagoa. Olha, um sirizinho. Lindo lugar. Essa é Florianópolis, Santa Catarina, Brasil. Um lugar abençoado.